só, vamos correr, que eles vão voltar por aqui. Eles vão entrar por aqui, ó. Vamos correr pra cá pra gente já pegar o melhor lugar aqui, ó. Tá assim, ó. Tá mais.
desse não, mano. Meu gimbal tá travando pra caramba, mano. Mas vamos que vamos, filho. Pode parar. Esse cara aqui. Cê é louco, galera. Isso aqui não tem preço, mano. Vamos que vamos, galera.